Vivemos rente aos trópicos, onde as águas de março costumavam fechar o verão. Alimentamos pensamentos utópicos e usamos a biodiversidade como fonte de inspiração. Vejo uma senhora vendendo balas em frente ao metrô. No campo, máquinas substituem o agricultor. Imagino como era tudo no tempo do meu avô, quando não existiam telefones celulares, garrafas PET nem isopor. Galoja, Tailândia, os barracos do Vidigal, nos iates e Ibiza e Sound Systems em frente a algo que move a todos com a mesma força vital. A busca da felicidade, realização pessoal. Se canta com força a vida. Mantém essa chama que é você no peito contida. De relance me vejo pedalando um camelo. Coqueiros e areia em primeiro plano, ao fundo um navio petroleiro. Calotas polares derretem, modificamos códigos genéticos em nome da ciência. O homo se diz sapiens, mas o que mais lhe parece faltar é sapiência. Que o espaço-tempo é curvo, Einstein provou a partir de um lampejo. Realmente, não sei se o que você chama de verde é a mesma cor que eu vejo. Ali é isso, a maioria continua exaltando o luxo e a propriedade privada. Esquece que caixão não tem gaveta, que dessa passagem, a aprendizagem é a única bagagem levada. Mas a criança só sorrindo ao maraca domingo. O panorama não anda, mas não aprender se desesperar. Tô simples noção de que a maldade está vivos, que os caminhos são lindos e é necessário caminhar.